Bem, galera, aqui agora eu tô em Guarulhos indo pros morros que tem antes da Cantareira. Olha lá, é lá no fundo. Lá no fundo. Bem, esses morros ficam localizados num bairro chamado convenientemente Sítio dos Morros. E tem vários nomes. Uns chamam de Morro do Macaco, Pico Pelado, né? Só sei que a vista é bem legal. E vamos para lá então. Arr! Saindo da rodovia. Rodoanel. E bora. Bora pro outro lado. Ó, chegou naquele trecho, tem que entrar nesse condomínio daqui. Entra no condomínio, daí é só subir pela estrada interna, olha só. Aqui o rodoanel, lindo. E tem que chegar até lá em cima. Pico Pelado tá lá no fundo. Eu lembro que antes aqui tinha uma trilha que ia pela acompanhava as torres de alta tensão, mas agora essa trilha não tem mais, porque olha lá, estão fechando, estão acredito que estejam loteando por lá. Agora vamos descer e ir pro Pico Pelado lá. Bora pro Morro do Macaco ou Pico Pelado. Falta pouco. Bem, subindo agora os lances finais pro Pico Pelado. Bem, galera, depois de 2 horas saindo da estação, cheguei no topo do Pico Pelado, também chamado de Morro do Macaco. E agora vou dar uma descansada, né, para depois seguir minha jornada pela crista até o Cocaia. Arr!
Ó, se liga só na vista. Ó só, de um lado, a urbe da zona norte de Guarulhos, ó, o Jardim Adriana. E lá no fundinho aí, tá vendo? Aeroporto. E mais pra esquerda tá o Sítio dos Morros, né? Por onde eu vim. O Rodoanel. Muito legal. E do outro lado, fora o Rodoanel, nós temos a silhueta inconfundível da Serra da Cantareira, majestosa, e a continuidade da crista para o Monte Cocaia, lá por onde que nós vamos ir. Então, simbora. Simbora, perna. Se liga lá o Pico Pelado. E o Monte Cocaia. Simbora. Chegando em mais um cume aqui da crista. Olha lá, olha lá embaixo, Pico Pelado, que eu tava lá há pouco tempo, Pico Pelado. Olha lá a Cantareira desse lado, olha a Cantareira. Olha lá o espelho d'água do lago, né, do Núcleo Cabuçu. E agora vamos subir o resto pro Monte Cocai. Chegando aqui no topo do Monte Cocaia com uma mega clareira de acampos e resto de fogueira. Olha só que lindo. Olha só o visual de toda a crista percorrida. E olha a Cantareira lá ao fundo. Cantareira. Ó, e se eu seguir essa trilha pirambeira aqui para baixo, eu vou dar lá na Estrada do Cabuçu. Mas eu vou para cá. Seguir para cá. Mergulhando novamente na mata fechada para descer finalmente a serrinha. E descer bem forte, por sinal. Pois é, galera. Deu para ver que o Monte Cocaia é um morro frequentado mais por religiosos. E sua finalidade é mais para oração. Então, simbora.
Bem, galera, agora é fini. Fim de rolê pelos morrinhos, agora vou lá pro Jardim Cocaia buscar condução para voltar para casa. E é isso, até mais, assim termina mais uma aventurinha. Deus, meu Deus.